Scorpions e Amor Eletro, é, é o que vale a pena. E muita cerveja, se a minha mulher deixar. Se a minha mulher não deixar, não bebo. Em Gaia a fazer este festival e um beijinho para a Câmara Municipal de Gaia. Ficamos sempre muito contentes de estar. Beijinho. A começar pelos Amor Eletro, que eu gosto muito. Valeu a pena só por isso. E agora também por os Expressive Soul e os Scorpions, valeu muito a pena ficar hoje. Já vim ontem, venho amanhã e 3 dias.